wishes I'm infected. My condition is I'm always in my head. These words are my religion. I'm obsessed, it's by decision. I'ma do this till I'm dead, yeah. Set me on fire. Set me on fire. E mesmo que você não queira, ainda assim você será meu pequeno Junk. Porque você nasceu pra mim. Eu anseio por você antes mesmo da sua existência. Há 18 anos atrás foi selado um pacto. Pacto qual condenou a alma de um ser ainda no ventre. John Hosuke, filho de um dos maiores empresários de Busan. Quem nem sequer fazia ideia de que tanto dinheiro lhe traria consequências inimagináveis. Pobre garoto, se ele soubesse que a moeda de troca para tanto dinheiro era o próprio, certamente ele teria fugido quando viu aquelas ilhas rubras pela primeira vez. Mas ele não o fez. E Lúcifer está obcecado, louco, doente, pela inocência daquela alma. Pai, eu sei que você mandou eu, o Gabriel e o Miguel pra cá para protegermos o garoto. Mas tem sido difícil. Lúcifer está cada vez mais incontrolável. E eu acho que Gabriel está se desvirtuando por causa do garoto de fios dourados. Parque de mim. Eu quero muito voltar pra casa. Mas está impossível devolver Lúcifer ao submundo. Então, por favor, se o senhor puder me ajudar, me dê um sinal.